Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos ao nosso quinto encontro de pesquisa jurídica do República. Para iniciarmos o nosso segundo dia, nada mais salutar que com a palestra do nosso ilustre professor Dr. Victor Sales Pinheiro. Ele irá proferir uma conferência com o tema Razão Pública, Secularização e Lei Natural. O direito à liberdade religiosa na teoria moral, jurídica e política de John Finnis. Antes de tudo, eu gostaria de passar algumas instruções acerca do credenciamento. Para tanto, de reproduzir um breve vídeo. Olá, sejam bem-vindos ao quinto encontro de pesquisa jurídica do República. Iremos passar algumas instruções acerca do credenciamento. Próximo ao término de cada transmissão, iremos disponibilizar o link para confirmação da presença. Vale destacar que, ao decorrer do evento, o link não sofrerá alteração, permanecerá o mesmo. Ao mesmo tempo, será disponibilizado um QR Code com a mesma finalidade, ao lado esquerdo da tela. Tendo clicado no link, clique no botão mais e após em continuar. Preencha o campo com seus dados. Selecione a transmissão que esteja assistindo. Atenção ao digitar a palavra-chave que será disponibilizada na transmissão para que a presença seja confirmada. Copie os dados e finalize. Ok. Obrigado pela atenção de todos. Caso tenha restado alguma dúvida, basta entrar em contato conosco, seja pelo nosso Instagram, seja pelo nosso e-mail, que prontamente iremos atender a todos. Eu tenho a honra de apresentar a presidente da nossa mesa, a Thaís Silva Alves. Ela é mestranda em Direito, do Programa de Pós-Graduação em Direito da UFIP, líder da linha Democracia, República e Representação Política e Presidencialismo, no Grupo de Pesquisas República. Pesquisadora do Instituto de Estudos Políticos e Constitucionais, IEPC. Realiza pesquisas nas áreas Democracia e Constitucionalismo Popular. Thaís, a palavra é toda sua. Obrigada, Eric. Bom, primeiramente, eu gostaria de dar boa tarde a todos e agradecer a participação em mais um dia do nosso quinto encontro de pesquisa jurídica do República. Bom, na tarde de hoje, nós temos a honra de receber o professor doutor Victor Sales Pinheiro. Queria externar a satisfação para nós do Núcleo de Estudos República de receber o professor Victor Sales aqui no nosso encontro, em razão de toda a importância do professor Victor Sales, principalmente na área da filosofia. E, mais uma vez, muito obrigada, professor, por ter aceito o convite. Para nós é uma imensa honra tê-lo aqui para conversar um pouco a respeito desse tema hoje. Bom, o professor Victor Sales é doutor em filosofia pela UERJ, pela Universidade Estadual do Rio de Janeiro, mestre pela PUC Rio de Janeiro e graduado em Direito pela CESUPA. Professor da Universidade Federal do Pará, do Centro Universitário do Pará e da Academia Atlântico Centro Universitário Ingá. Fundador do Dialético, o maior portal de filosofia clássica do Brasil. Organizador da obra do filósofo e crítico literário Benedito Nunes, com quem venceu o Prêmio Jabuti, da edição bilíngue de Platão, traduzido por Carlos Alberto Nunes, pela editora UFPA, e da coleção Teoria da Lei Natural, pela editora Lumen Iuris. O professor Victor Sales Pinheiro vai ministrar a palestra Razão Pública, Secularização e Lei Natural, o direito à liberdade religiosa na teoria moral, jurídica e política de John Finnis. Bom, professor, eu passo a palavra para o senhor. E, mais uma vez, externo a nossa imensa satisfação em recebê-lo hoje. Olha, muito boa tarde, Thaís. Obrigado pelas palavras generosas. No teu nome, eu cumprimento todos os alunos, todos os professores e colegas que têm a gentileza de me ouvir. É um convite que me agrada muito. Obrigado ao Eric, ao Saul e aos demais alunos com quem eu tive contato. E que bom que conseguimos, que bom que vocês tiveram paciência comigo e permitiram que esse horáriozinho, que é pouco perto do que eu gostaria de poder oferecer, e que nós não nos acostumemos a essa distância,
A gente conversava ainda há pouco, é bom que essa facilidade nos aproxime, mas que não nos distancie, nós não nos acostumemos a ficar vendo-nos uns aos outros nessa telinha. Pelo contrário, que a gente possa estar juntos. E a programação de vocês é suntuosa, é realmente enorme. Eu vi tantos colegas queridos, professor Venceslau, professor Horácio, e professores também com uma carga de experiência, como o professor Adeodato, que também é um amigo, colega que já esteve aqui em Belém. Enfim, eu fico felicíssimo e gostaria de estar entre os corredores, gostaria de estar entre a cafeteira e, quem sabe, um jantar, um almoço, mais próximo de vocês. Quem sabe, numa próxima oportunidade. Então, por favor, recebam o meu abraço caloroso de gratidão. É um prazer e um dever compartilhar com vocês a minha pesquisa no âmbito da filosofia do direito de John Finnis, que já se estende a, vamos lá, 6 anos, 7 anos, e que já começa a apresentar alguns frutos iniciais, o primeiro dos quais, este livro, A Filosofia do Direito Natural, de John Finnis, volume 1. A minha ideia básica é receber e permitir o debate de um autor que ainda é pouco conhecido no país. E vocês sabem que isso é importante do ponto de vista metodológico geral para qualquer pesquisa, né? Você tem uma intuição, você tem uma inclinação por uma ideia e precisa testá-la, e precisa prová-la, e precisa refutá-la, e precisa colocá-la à prova, né? E, para fazer isso, você tem que expô-la da melhor maneira possível. Então, esse primeiro momento da nossa pesquisa é simplesmente uma tentativa muito modesta e não autoral. Tá? Eu tenho um outro livro publicado, A Crise do Direito, a Crise da Cultura e a Ordem do Amor, Ensaios Filosóficos, em que eu ganho uma voz mais própria, em que eu apareço um pouco mais e, digamos, dou a minha opinião, a minha sugestão. Aqui eu trabalho de uma forma relativamente neutra, tanto mais quanto possível, e a gente sabe o problema da neutralidade nas ciências humanas, para expor a teoria do Finnis. E o que eu faço para recebê-la é articulá-la com um problema jurídico, um caso jurídico da nossa Corte Suprema sobre liberdade religiosa. Porque é uma teoria muito articulada, muito abstrata, muito ampla, que é difícil de ser, às vezes, palpável, é difícil de ser tangível, né? E eu tento fazer isso em relação a um caso, no modelo bem norte-americano de debater casos, né? Modelo anglo-saxônico. E o caso é o ensino religioso confessional em escolas públicas. Para que a gente possa pensar sobre Estado laico, liberdade religiosa, secularismo e laicismo. Então, basicamente, nessa pesquisa que eu vou apresentar para vocês e que foi publicada neste livro, A Filosofia do Direito Natural, de John Finnis, inclusive passei para Thaís, Eric e Saul o link do... para, caso queiram, comprar este livro, para ler o próprio artigo e, assim, ter mais facilidade de acompanhar o meu argumento. Deixa eu pedir, por favor, o link para a Thaís do YouTube. Eu acompanhar simultaneamente também no YouTube e ver se houver movimentação por lá. Vocês podem fazer perguntas a qualquer momento, certo? Pelo YouTube, eu já estou bastante acostumado em dar aulas com o chat correndo, então posso eventualmente responder alguma coisa, está aqui. Mas vou tentar falar com o chat correndo, cerca de 30, 40 minutos, para que a gente possa também conversar com calma. Então, vamos lá. O ponto de partida é o seguinte. A Constituição Federal do Brasil prevê o ensino religioso facultativo em escolas públicas. Prevê a possibilidade desse exercício do direito à liberdade religiosa na sua dimensão positiva, na sua dimensão prestacional. Isto é, o Estado disponibiliza ao cidadão, em escolas públicas, o ensino religioso. Tá? Isso todos nós sabemos, não há nenhuma dúvida acerca disso. O que aconteceu? Em
2010, houve uma ação direta de inconstitucionalidade, número 4.439, impugnando o artigo 11, parágrafo 1º, do acordo entre o Brasil e a Santa Sé, relativo ao Estatuto Jurídico da Igreja Católica no Brasil. Este acordo foi recepcionado por um decreto de 2010. E a ação direta de inconstitucionalidade pedia que esse dispositivo fosse interpretado conforme o artigo 210, parágrafo 1º, da nossa Constituição. E houve um grande debate exatamente sobre a cooperação ou a colaboração do Estado brasileiro com a Igreja Católica no que toca ao ensino religioso. E a pergunta que surgiu é: o ensino religioso que a Constituição Federal faculta, repito, faculta e não obriga o aluno na escola pública, ele deve ser confessional ou não confessional, ou interconfessional? Então, o problema é basicamente este. O ensino religioso em escola pública deve confessar uma fé específica, como a católica, como a evangélica batista, ou a evangélica luterana, ou a evangélica pentecostal, neopentecostal, ou a espírita, ou a judaica, ou a islâmica? Ou tem que ser uma espécie de ensino sobre as religiões de um modo secular? O ensino secular de religiões. Isto é, o ensino não religioso de religiões. Então, o problema que eu enfrentei é como perceber, como tentar interpretar a expressão ensino religioso. Que tipo de ensino religioso é esse? E, para isso, a gente precisa refletir sobre o que é a liberdade religiosa e o que é a ideia de razão pública e como essa razão pública compreende ou não a relação com a lei natural e o bem da religião. Essa é a introdução geral do problema. A ação direta de INCO... Então, nós temos esse título geral: razão pública, secularização e lei natural. Tá? Vamos começar pela ideia de razão pública no liberalismo, de Rawls, que é o ponto de partida do debate das teorias liberais em geral. A ideia do Rawls é que nós temos que, de algum modo, restringir as nossas visões de mundo, as nossas visões compreensivas de mundo, à esfera privada, porque elas não são compartilháveis com todos, elas não são universais. E temos que ter uma razão pública, universal e abrangente e compreensiva, a partir de um consenso sobreposto da política sobre a moral. A moral é privada, a moral é particular, a moral é relativa, assim como a religião, e ela tem razão de ser, e ela deve permanecer numa esfera privada, e nós devemos tolerá-la, respeitá-la e acolhê-la na esfera privada. Ao passo que a razão pública precisa ser uma razão secular, uma razão neutra, uma razão indiferente às visões compreensivas de mundo, às visões filosóficas de mundo, às visões religiosas de mundo. Porque se ela fosse religiosa ou filosófica, ou se ela fosse, de algum modo, marcada por uma visão abrangente de mundo, ela perderia o seu caráter universal e perderia a sua dimensão compreensiva. Ela não seria política, mas ela seria moral. E aí Rawls postula a precedência do justo sobre o bem. É o justo político que permite a pluralidade de bens. Cada um busca o bem que quiser, cada um vive a vida que quiser e que puder, nos limites, obviamente, da lei, nos limites da não discriminação, de não cometer crimes ou privar outrem de direitos. Certo? O que acontece? Essa visão ela se encaminhou em certas políticas públicas e em certas interpretações políticas para uma visão hostil à religião, para uma visão que, ao invés de respeitar a religião na sua importância social, política, e a liberdade religiosa, não só como o direito à não interferência do Estado
em matéria religiosa, por exemplo, a proteção dos cultos, a proteção das liturgias, a proteção, a imunidade tributária das igrejas, mas também a promoção positiva do Estado, o apoio do Estado à religião. Vamos pensar aqui numa analogia. O esporte é uma coisa boa. O Estado não só permite que as pessoas pratiquem o esporte, que as pessoas desenvolvam o esporte, mas o Estado também o promove. O Estado, de algum modo, o patrocina. O Estado o apoia. O Estado não só o regula e o tolera com uma coisa inevitável, porque as pessoas praticam o esporte. Então, imagine o futebol. Da mesma forma, a música. A música é uma coisa boa. As pessoas fazem música, dançam música, compõem música, divulgam música. E o Estado, naturalmente, promove festivais religiosos, apoia festivais religiosos, musicais. Não só não os impede, não só não interfere na promoção, na existência de uma banda. Então, eu quero fazer uma banda. Ótimo, faça a sua banda. Não é crime, não é contra a lei. Né? Mas se você tiver uma banda que tem muita gente querendo assistir um show, o Estado vai regular. Mesmo sendo privado, eventualmente você pode ter uma autorização, uma permissão para fazer um show, uma atividade musical numa praça. E o Estado vai cooperar com você. E o argumento aqui é o seguinte: o Estado é laico, a liberdade religiosa existe, mas o Estado também, de algum modo, pode promover a religião. Preste bem atenção, ele não vai se tornar confessional por isso. Pelo contrário, ele vai manter a sua laicidade de forma a não confessar uma fé específica, mas ele vai permitir que a sociedade seja livre para desenvolver esta fé. Então, esse é o primeiro argumento, essa é a primeira parte do argumento. O que, que a ADI disse? A ADI disse o seguinte: eu vou ler para vocês um artigo o artigo 33 da Lei de Diretrizes e Bases da Educação. O ensino religioso de matrícula facultativa é parte integrante da formação básica do cidadão e constitui disciplina dos horários normais das escolas públicas de ensino fundamental, assegurado o respeito à diversidade cultural e religiosa do Brasil, vedadas quaisquer formas de proselitismo. Os sistemas de ensino regulamentarão os procedimentos para a definição dos conteúdos do ensino religioso e estabelecerão as normas para habilitação e admissão dos professores. Os sistemas de ensino ouvirão entidades civis constituídas pelas diferentes denominações religiosas para a definição dos conteúdos do ensino religioso. E vejam, a Santa Sé, no acordo com a República Federativa do Brasil, traz o seguinte artigo. 11, parágrafo 1º. O ensino religioso, católico e de outras confissões religiosas de matrícula facultativa constitui disciplina dos horários normais das escolas públicas de ensino fundamental, assegurado o respeito à diversidade cultural e religiosa do Brasil em conformidade com a Constituição e as outras leis vigentes, sem qualquer forma de discriminação. Então, vejam que, aparentemente, o artigo do acordo repete o que diz a Constituição e a Lei de Diretrizes e Bases da Educação. Só que, de algum modo, ela prevê a possibilidade de um ensino católico, de um ensino confessional, de um ensino, vejam, não de religião, mas religioso. Vejam se estão entendendo o argumento. A ADI impugnou esse artigo em nome de um modelo não confessional de ensino religioso. Ou seja, um ensino religioso que não se baseie numa religião específica. Porque se basear numa religião específica, seria uma forma de proselitismo e seria uma forma potencial de discriminação a outras confissões religiosas. Então, vamos imaginar, na prática, uma escola católica que tem subsídios públicos, uma escola pública mantida pelo Estado, mas gerida, por exemplo, por freiras ou por frades, certo? De uma ordem religiosa. Esses frades ou freiras teriam uma disciplina de ensino religioso que não seria católica no sentido confessional, mas seria muito parecida
com uma geografia da religião, com uma história da religião, com uma sociologia da religião, com uma antropologia da religião, mas não com uma teologia, mas não com uma explicação racional ou doutrinal de uma prática religiosa, e tampouco uma prática religiosa efetiva. Tá? Então, a ADI defende que o ensino religioso deve ser não confessional. E aí prestem atenção, porque aqui vem a minha modesta contribuição. Esse é o problema, e agora a gente vai ver qual seria, por assim dizer, a solução conceitual para distinguir o ensino religioso do ensino de religião. Porque, a meu ver, são dois bens humanos diferentes, são duas coisas diferentes. Uma coisa é a inteligência, o conhecimento sobre as religiões. Isso a gente estuda em ciências humanas, como a geografia, como a história, como a sociologia, como a antropologia, como a psicologia. Todas essas disciplinas, o direito, todas essas disciplinas, elas nos informam sobre os fenômenos religiosos do ponto de vista social e temporal, histórico. O ensino religioso, a meu ver, diz respeito à oferta que o Estado faculta. Isso é muito importante. Porque se fosse obrigatório, eu acredito que o argumento da DEI teria sentido. Porque seria a promoção de um proselitismo e não seria possível ofertar todas as opções religiosas existentes na nossa sociedade, e havendo discriminação. Então, as religiões majoritárias, cristãs, como as católicas e as evangélicas, teriam uma predominância nessa oferta. E isso prejudicaria aqueles que não são desta confissão religiosa. Só que, como é facultativo, e como não é possível ofertar para todas as religiões, o Estado não tem como promover todas as religiões, porque são incontáveis, são abertas, são plurais, ele pode, a meu ver, ele permite que em certas escolas haja um ensino religioso confessional. Porque ao permitir o ensino religioso confessional, ele promove um outro bem paralelo ao do conhecimento, que é o da religião. E aí a gente vai analisar um pouco o que é a liberdade religiosa nessa teoria moral, jurídica e política do Finis. O Finis pensa a teoria moral a partir dos bens humanos básicos. Os bens são o que atrai a nossa razão prática a realizar uma virtude e a realizar a nossa faculdade e a nossa natureza humana. E ele elenca uma série de bens que seriam inscritos na nossa própria natureza racional. Os bens apetecem a nossa razão prática. Por exemplo, você tem curiosidade natural, você tem um interesse, uma inclinação inscrita na própria natureza humana de conhecer. Então, quando você conhece, você busca o conhecimento e você atualiza sua potência intelectual, você, de algum modo, realiza uma faculdade. Se você não pudesse ter acesso ao conhecimento, digamos que o conhecimento fosse proibido. Digamos que a gente vivesse numa sociedade totalitária em que a educação fosse ou proibida ou monopolizada. E você não tivesse acesso à informação. E você não tivesse liberdade de expressão, liberdade de consciência. Nesse caso, a sua humanidade estaria ferida num aspecto do seu florescimento, que é como ele usa, como ele traduz a expressão aristotélica clássica de felicidade. Então, a felicidade é o florescimento das capacidades humanas. Então, nós temos capacidades potenciais. E nós as atualizamos quando esses bens humanos estão disponíveis para nós. Vamos pensar na vida. Nós temos o direito à vida, o bem da vida, que é a nossa necessidade de permanecer vivo mediante uma boa alimentação e a saúde. Por isso que o direito à saúde é um direito humano fundamental. Por isso que a educação é um direito humano fundamental. Porque tanto a nossa curiosidade, a nossa vontade de conhecer o mundo se torna uma necessidade de florescimento, uma necessidade de realização da nossa natureza, a saúde também. Então, pensem
um pouco numa pessoa que não tem acesso à saúde ou ao conhecimento. Ela se subhumaniza, ela se diminui, ela perde a sua atualização, a sua capacidade de atualizar as suas potências. E, por assim dizer, ela se atrofia como pessoa humana. Porque a pessoa humana é um projeto existencial de atualização de potências. Então, essas potências estão latentes e precisam ser realizadas. E essa realização se dá, por um lado, pela nossa capacidade pessoal de praticar virtudes, por outro, pelo bem comum. O bem comum é a disponibilidade desses bens que realizam a minha natureza. Tá? Por exemplo, eu preciso, para ter uma boa saúde, de medicina. A medicina é a ciência extraordinária cujo fim é a saúde. Eu preciso de médicos, eu preciso de vacinas, eu preciso de eu e todos nós, porque o bem comum é para todos, naturalmente. E o Estado e a sociedade civil, a liberdade de mercado, disponibiliza esses bens. Certo? E eu os busco com certa liberdade. E há todo um problema que a gente pode debater aqui na hora das perguntas, de como o Estado interfere na obrigatoriedade desses bens. Porque, por exemplo, a saúde, ao mesmo tempo que ela é facultativa, ela é obrigatória. Nasce uma criança, eu lembro bem quando nasceu a minha primeira filha, isso me chamou muita atenção, e o Estado nos dá uma carteira de vacinação da criança, nos dá um livro de vacinação e obriga os pais a cuidarem da vacinação dos filhos. O Estado oferece vacinas. Você pode ter plano de saúde ou você pode pagar clínicas particulares para acessar a saúde, no caso da criança que está totalmente tutelada e protegida pelos pais. Então, o direito das crianças, o direito da criança à vida, se desponta no pré-natal. O pré-natal é o tratamento da vida intrauterina da criança. Da mãe ter o direito, junto com a criança, de cuidar da sua própria saúde, porque dela depende a saúde da criança. Então, o direito ao pré-natal é a instanciação para a metafísica para atualização e desenvolvimento de um bem. Então, o bem da vida se instancia, se atualiza quando você tem o pré-natal, que é e que depende de uma medicina de ponta. E depende de uma medicina muito avançada, de ultrassonografia, de exames, de diagnóstico avançado, de como está a criança dentro da barriga e como a mãe transmite à criança determinadas patologias e como a gente pode antecipar a terapia dessas patologias desde a fase intrauterina e assim por diante. Pois bem, não é difícil e nem tão polêmico entender os bens da vida que corresponde à saúde, o bem do conhecimento, o bem do jogo que compreende, por exemplo, o esporte, a música, que eu já mencionei. Mas como entender a religião, que é um bem humano básico, nessa mesma linha de raciocínio. Isto é algo a que todo ser humano, de algum modo, se volta. E, por isso, a pergunta religiosa, a questão religiosa, a prática religiosa, é algo que concerne a pessoa humana. De modo que, se você for privado da prática religiosa, se você for impedido da prática religiosa, certamente você estará obscurecido e você estará obstaculizado na sua realização humana. Basta você perceber que quando cai o Muro de Berlim, quando cai a União Soviética, que proibia as religiões, uma semana depois as pessoas voltaram a praticar a religião, quase como se fosse do dia para a noite. Quando a religião deixou de ser clandestina, deixou de ser proibida, as pessoas simplesmente voltaram a praticá-la. Depois de décadas de proibição da prática religiosa, que na verdade era uma prática clandestina e escondida. Isso é um exemplo do que seria, para o Finch, uma evidência de que as pessoas criaram a religião e forjaram a religião e vai passar. Não, a religião vem, de algum modo, da natureza humana, vem de dentro da própria natureza humana, porque a religião é um bem. Então, há uma dialética entre a busca livre dos bens e a sua disponibilidade. Então, vejam, por um lado, eu busco a saúde. Por outro, a saúde está disponível para mim. Então, a saúde no plano de saúde privado ou no SUS. E eu posso buscar, eventualmente, uma medicina alternativa. Eu posso buscar uma medicina indiana,
hindu, ayurveda, eu posso buscar uma medicina chinesa, eu posso buscar um médico X, um médico Y, eu posso buscar um médico do SUS. Então, existe um direito à liberdade no campo da atualização da saúde. Então, o direito à saúde, ele se dá como disponibilidade, como acessibilidade, tá? E ao mesmo tempo, preste atenção, ao mesmo tempo que a saúde também tem aspectos obrigatórios, como esse debate que a gente está vendo e pode fazer sobre a obrigatoriedade da vacina. Por quê? Porque a saúde é um bem comum. Porque a minha saúde não se restringe a mim. Ela é contagiosa e contagiante. Eu posso inoculá-los, eu posso transmitir um vírus. Então, ela não acaba e começa em mim. E essa é uma compreensão bem típica do pensamento do Finnish. Para quem todo bem básico é comum. Nós não somos átomos. Nós não somos indivíduos isolados e desconectados, cada um por si, de forma totalmente autônoma. Não, nós estamos em mútua interferência, nós estamos em relações recíprocas de influência e impacto uns aos outros. Certo? E por isso eu fui estudar a doutrina nacional sobre a liberdade religiosa e cheguei a essa definição. Primeiro, há uma... E aqui, por isso que eu passei o meu livro, porque ali tem as referências bibliográficas, caso vocês queiram, mas esse eu posso mencionar, que é o professor Weingarter Neto, é um professor do Rio Grande do Sul, que tem, a meu ver, o melhor livro sobre tema da liberdade religiosa no Brasil. Ele enumera 80 posições jus fundamentais, né? A máxima inclusividade, acolhendo as confissões minoritárias, a tolerância com o fundamentalismo crença e o impedimento do fundamentalismo militante. Então, ele tenta caracterizar praticamente todas as possibilidades de pensar a liberdade religiosa a partir do ordenamento jurídico brasileiro e faz isso de forma muito competente, de forma realmente competente. E ele explica que o direito à liberdade religiosa, ele tem uma dimensão subjetiva e objetiva. A dimensão subjetiva é exatamente a possibilidade de buscar a religião e de ter a própria religião e de mudar de religião e de criar uma religião. Então, a livre associação religiosa, a livre consciência religiosa, a livre expressão religiosa, né? Esse núcleo inviolável e fundamental da consciência religiosa. Por outro lado, ele menciona a dimensão objetiva, que é como o Estado tutela e, prestem atenção, promove e coopera para a prática ou exercício da liberdade religiosa. Então, a liberdade religiosa, ela é o encontro entre o polo subjetivo do cidadão que livremente busca a religião e do polo objetivo, que é a sociedade e o Estado disponibilizando ou franqueando esta religião. Agora, vamos pensar especificamente, para concluir e começar as perguntas e o debate, o caso do ensino religioso. Tá? A ADI, e aqui basicamente houve uma polarização de argumentos entre o ministro Luiz Roberto Barroso e o ministro Alexandre de Moraes. O ministro Luiz Roberto Barroso defendeu o ensino não confessional. Tá? O ensino não confessional, porque se o ensino religioso for confessional, ele seria discriminatório, ele seria proselitista e ele seria excludente das concepções minoritárias. Então, o ensino religioso deveria ser uma apresentação do fenômeno religioso em geral. E pela classificação do Finnish, o que o ministro Barroso propõe é que seja o bem do conhecimento. Porque, vejam, uma coisa é conhecer a religião. Então, eu posso, por exemplo, eu, pessoalmente, sou um estudioso de história das religiões e de religiões comparadas. Então, eu posso estudar, por exemplo, o hinduísmo, eu posso estudar o taoísmo, eu posso estudar o xintoísmo, eu posso estudar o budismo e a sua relação com o confucionismo e com o hinduísmo. E como o budismo surgiu a partir do hinduísmo. E qual é a relação do hinduísmo com o antigo zoroastrismo. E eu posso ficar estudando as religiões. Para mim, isso é filosofia, inclusive. Na verdade, isso não é para mim. Isso é a filosofia da religião, na sua dimensão fenomenológica.
E eu posso estudar o judaísmo, as múltiplas correntes do judaísmo, ou o cristianismo, e os três tipos de cristianismo, o católico, o protestante e o ortodoxo, e depois as diferentes variações do cristianismo protestante, as diferentes tendências do catolicismo de 2000 anos, e assim por diante. Tá? Mesma coisa o islamismo. O islamismo sunita, o islamismo xiita, as três variações do islamismo xiita, tudo isso, tá? Ou as religiões afrodescendentes, as várias formas de xamanismo, de xintoísmo, e eu posso ficar estudando isso. Estão entendendo? O espiritismo, o kardecismo francês, o espiritismo brasileiro, a relação do espiritismo com o candomblé, com a umbanda, e eu posso ficar articulando tudo isso, certo? Eu posso ensinar isso de forma objetiva, sem praticar, sem que este ensino seja religioso. Então, para mim, e eu defendo isso no artigo, o nome disso é ensino de religião. Ensino de religião. É um ensino secular de religião. É o que defende o ministro Luiz Roberto Barroso. Certo? O ministro Alexandre de Moraes, ouvindo o Amicus Curiae, como a própria Igreja Católica, que estava interessada no caso, porque a concordata era entre a Santa Sé, o Vaticano e o Estado brasileiro, alega diferentemente. Alega que o bem básico, ele não fala nesses termos, porque esses termos são do Finis, é o da religião, e não o do conhecimento. Porque o conhecimento sobre as religiões estará desenvolvido nas disciplinas de história, de geografia, de estudos sociais, de cultura em geral. Então, o ponto de partida do ensino de religião é antropocêntrico, é antropológico. É o estudo que considera a religião um fenômeno humano. E você pode considerar a religião como um fenômeno humano. Só que a pessoa religiosa não considera a religião um fenômeno humano. Pelo contrário, considera a religião a relação com o divino. Então, qual é a diferença entre o ensino de religião e ensino religioso? É porque o ensino de religião é um ensino antropocêntrico e que conhece fenômenos humanos e que lida com interpretações sociológicas, históricas dos fenômenos humanos. E o ensino religioso é um ensino de tipo transcendente que lida com a prática religiosa. E, a meu ver, o que está em jogo no ensino religioso é exatamente a liberdade religiosa e o bem básico da religião, não do conhecimento. Vejam, não se trata de negar o bem humano básico do conhecimento. Muito pelo contrário, este bem está garantido naquelas disciplinas de ensino de religião, ou ensino de história, de cultura, do que você quiser, de manifestação cultural, mas não o ensino religioso. Então, ensino. E agora, para arrematar, eu uso a categoria secularismo e laicismo. Para explicar o seguinte: o Estado ser laico e a sociedade ter uma prática secular, isto é, não religiosa, na escola, na faculdade, não significa uma incompatibilidade com a religião. A religião, ela pode conviver muito bem com o mundo secular. A própria religião tem uma repercussão secular, tem uma dimensão secular. O que é o secularismo? O secularismo é o tipo de pensamento que considera-se impermeável da religião. O secularismo é o tipo de pensamento, o tipo de filosofia que expurga a religião, que considera a religião alguma coisa de irracional e de potencialmente prejudicial. Esta é uma concepção específica da modernidade, do iluminismo. O iluminismo é um movimento racionalista e positivista para tentar que considera a religião superstição do ponto de vista filosófico. E do ponto de vista político, o laicismo é a afirmação de que a religião está comprometida com estruturas de desigualdade, com o patriarcado, com a monarquia. E, por isso, duas das principais revoluções modernas, a francesa e a comunista, foram claramente laicistas. Elas foram claramente contrárias à religião, contrárias à igreja, e censuraram e confiscaram os bens da igreja e acabaram com a prática religiosa.
Então, esse modelo é o modelo laicista. É o modelo de combate à religião como algo ruim, como algo de que se deve libertar-se para emancipar o ser humano. Então, você tem que emancipar os cidadãos da religião, como se ela fosse um vírus, como se ela fosse uma doença que nós temos que nos proteger dela. Certo? E o que eu defendo, com base no Finis, é exatamente o oposto. É que a religião é um bem básico, como a vida, como o conhecimento, como a amizade, e que pode ser buscado livremente e que não deve ser impedido pelo Estado, mas antes promovido nesse aspecto. E quando o Estado promove o ensino religioso em escolas públicas, ele não está ferindo a sua laicidade. Ele não está sendo laicista. Então, eu faço essa distinção. O Estado laicista, como Estado revolucionário francês, como Estado soviético comunista, esses eram Estados laicistas. Eles não eram laicos. Eles eram laicistas. Eles não eram só não confessionais. Eles eram anticonfessionais. O nosso Estado brasileiro é um Estado laico, não confessional, mas não anticonfessional. Porque é um Estado que prevê a liberdade religiosa como um direito e garantia fundamental, que na sua dimensão objetiva pressupõe uma razão pública e pressupõe uma inserção deste bem humano básico na esfera pública em par de igualdade com qualquer outro. Então, vejam, é compreensível a preocupação do ministro Barroso. É muito compreensível a intenção do autor da ação direta de inconstitucionalidade. Não gerar discriminação, não gerar estigmatização, não gerar um proselitismo unilateral, não deixar as crianças das escolas reféns às religiões majoritárias. Isso, sem dúvida, faz sentido. Sem dúvida, há uma preocupação com as minorias religiosas, por exemplo. Sem dúvida, devemos buscar formas de tolerância, de pluralismo, de compreensão mútua. Sem dúvida, o ensino de religião nas escolas pode tornar os alunos mais tolerantes. Se você passa a conhecer uma outra religião, você começa a entender as razões pelas quais aquela prática religiosa se dá assim, assado. Então, imaginem, por exemplo, toda a relação intercultural com os indígenas, com os afrodescendentes, com os quilombolas. É muito importante que nós nos conheçamos mutuamente. São culturas religiosas diferentes, com pressupostos muito diferentes, e todos nós somos cidadãos e precisamos de uma razão pública. Ou seja, o Rawls tem razão e o Finis dá razão ao Rawls. Só que o Finis diz o seguinte: nós precisamos realmente falar de religião, nós precisamos ensinar a religião, praticar a religião, quem quiser. Quem quiser. E não colocar debaixo do tapete ou colocar o sol atrás da peneira, e o Estado não pode ignorar a prática religiosa. E se a Constituição prevê exatamente o ensino religioso em escola pública, a meu ver, e com isso eu concordo com o ministro Alexandre de Moraes e concordo com a decisão que não acolheu o pedido da ação direta de inconstitucionalidade para impugnar o artigo da concordata entre a Santa Sé e o Brasil. A meu ver, esse ensino pode ser confessional. E isso é um exemplo que eu encontrei na minha pesquisa de, por assim dizer, não uma aplicação, porque o Finis não é citado, porque a teoria da lei natural não é citada. Aliás, eu nem falei lei natural, mas tudo isso aqui é a teoria da lei natural, do John Finis. Tá? Aqui está correndo o título, então vocês não me permitem, não posso, não precisa, não corre o risco de não lembrar. Então, agora eu estou à disposição para as perguntas, para as críticas, para as objeções. Se quiserem trazer outros autores à mesa, à baila, para a gente conversar, vai ser um prazer. Bom, professor, muitíssimo obrigada pela sua explanação. É um assunto de muita relevância, né, na academia, que tem cada vez mais destaque nas nossas discussões, que é a questão da liberdade religiosa, né? E isso que você colocou aqui, da questão do ensino de religião, né, como eu vejo, inclusive, como uma alternativa a... não é nenhuma alternativa, mas uma tentativa de respeito, de tolerância, né? Porque, como você colocou, o conhecimento de outras religiões, ele pode levar, né, consequentemente, ao respeito, a uma diminuição do preconceito, que é algo que tem sido bastante enfrentado, né, atualmente.
E a questão da liberdade religiosa cada vez mais sendo objeto de decisões do STF, né? A gente também teve a DPF 811, que discutiu a liberdade religiosa também no contexto da pandemia. E essa questão do ensino religioso ou de religião, que eu acho que não vai ser a primeira vez, né? Não sei se o professor concorda comigo, eu acho que não vai ser a primeira vez que a gente vai ver esse assunto no STF. Eu acho que não se encerrou ainda essa discussão, né? É um assunto bem... Eu acho que ainda vai gerar muito, muito conteúdo aí para discussão, né, professor? Sem dúvida. Os bens humanos... Não, ia só dizer que os bens humanos, eles são plurais e incomensuráveis. Isto quer dizer que eles são potencialmente conflitivos uns com os outros. A razão pública é a tentativa de estabelecer critérios de convivência, tanto mais pacífica e harmônica quanto possível, portanto, critérios de direito e de justiça, para que a nossa persecução dos bens humanos básicos não impeça a persecução dos bens humanos básicos de outras pessoas. Então, o que eu quero dizer quando eu falo que um bem humano ele é plural e incomensurável? Isso quer dizer que haverá vários tipos de religião numa sociedade liberal. Isso quer dizer que haverá vários tipos de ciência numa sociedade liberal. Vários tipos de explicações sobre a saúde. Vários tipos de explicação sobre... E é assim, porque o modo como as pessoas atualizam este bem comum diverge, diferencia. Então, nós precisamos de um bem específico, que é um bem arquitetônico, que é o bem estrutural. Esse bem é o da razão prática. A razão prática tem uma dimensão pública. É aqui que entra o nosso papel acadêmico do direito, e também aqueles que seguirão, né, na atividade jurisdicional, da magistratura, da procuradoria, da promotoria, que é argumentar. Vocês tiveram um painel de retórica jurídica, eu fiquei aqui martirizado de não ter assistido, espero poder assistir depois, porque é um tema pelo qual me interesso muito. Porque a expressão da razão pública, da razão prática, é retórica, no melhor sentido do termo. Todas as teorias da argumentação bebem na fonte clássica. A gente precisa de argumentação, precisa de retórica. E isso não deve nos hostilizar. A gente não pode nos odiar, a gente não pode ficar se odiando por causa das diferenças. Esse é que é o problema da convivência liberal e harmônica. E, a meu ver, uma teoria como a do Finis, com uma noção forte de bem comum, dá critérios objetivos para que essa discussão não seja violenta e hostil. Esse é o ponto. Por isso que ela não vai acabar. Ela não vai ser resolvida com uma DPF ou com uma ADI. Concordo contigo, Thaís, plenamente. Bom, professor, aqui no chat nós temos muitos comentários parabenizando pela exposição, né? Muito rica. É um assunto que realmente é muito importante atualmente de ser discutido na academia. Tivemos aqui alguns comentários, né? O comentário do Eric, que fala que a obrigação é subsidiária pela ideia de responsabilidade como coisa pública. Se o Estado gasta com saúde pública, as pessoas precisam fazer uso desse direito. Se assim não for, o gasto é errado. E tivemos também aqui o comentário da Pedrita, né? A explicação do professor Vitor nos coloca novamente diante dos desafios semânticos e a defesa de visões de mundo opostas com as quais os juristas justamente, comumente se deparam. Eu acredito, professor, me corrija se eu estiver errada, que eu acredito que é justamente o fundamento desse pluralismo, né, que os autores colocam, é justamente essa convivência de ideias opostas e de você conseguir defender e colocar essas ideias de forma igualitária, não é, professor? Exatamente. É bom ela ter falado de semântica, porque a semântica depende da gramática. Isto é, o direito seria a gramática moral na qual uma sociedade plural se articula. Ou seja, por um lado, a gente tem o pluralismo de visões de mundo com uma semântica irredutível, umas às outras. Olha, estão colocando aqui, eu vou aproveitar para fazer esse convite a vocês. Parabéns ao Eric, que é um craque na tecnologia, e colocou aqui o folder com desconto de 20% no curso de Ética, Direitos Humanos e Justiça do meu portal Dialético, que está numa nova plataforma agora, mais ágil, mais dinâmica,
Então, se vocês quiserem aprender comigo também por lá, está aí 20% de desconto com o cupom República. Eu passei pelo Eric o link do site, e se quiserem, lá tem uma reflexão também profunda sobre a lei natural no módulo e sobre a teoria da justiça na sua dimensão moderna no outro. E toda uma explicação sobre a ética. Enfim, pode ajudar. Pensei em oferecer essa possibilidade a vocês. É dialético.com.br, o módulo. Então, voltando. O pluralismo é um desafio profundo. Por quê? Porque o pluralismo pode gerar um relativismo, que é a dificuldade que nós temos de nos comunicar. Isto é, o mundo deixou de ser comum. Existem filósofos que radicalizam muito isso, falando da privatização do mundo. Vejam como isso é até difícil de explicar. É como se cada um tivesse um mundo próprio, como se cada um visse o mundo com as suas próprias lentes. Isso aqui uma exacerbação de Nietzsche, tá? Uma radicalização do Nietzsche, do perspectivismo. Ou seja, cada um tem uma perspectiva, cada um tem uma visão, e o mundo comum se perde com uma privatização radical. Isso é a falência do direito, isso é o fim da política. Porque o direito e a política são exatamente o que permitem a nossa convivência social. São exatamente o que não é privado. E vejam, o liberalismo político é a forma e o regime constitucional da convivência das morais privadas, da convivência das formas privadas de vida. Então, houve uma privatização do mundo pelo liberalismo, e isso é muito bom. Isso é excelente para a dignidade da pessoa humana, porque isso garante a autenticidade da vida. Ou seja, que eu faça as coisas que eu realmente queira fazer. Eu tenho liberdade para fazer as coisas que eu realmente queira. Eu tenho liberdade de consciência, liberdade de expressão, e você também. E ela também, e ele também, todos nós. Então, para isso, é necessário que haja uma gramática, para que as semânticas, para que as visões de mundo opostas não destruam o mundo comum, não neutralizem o mundo comum. Então, cada um vai ter a sua Constituição. A Constituição de 88 existe. Mas cada um a interpreta como quiser. E não é difícil fazer isso no caso da nossa Constituição, que é uma Constituição analítica, que é uma Constituição redundante, que é uma Constituição complexa, que é uma Constituição que fala de muitas coisas, que prevê muitas coisas. Então você pega, puxa para um lado, é como se puxasse para um lado e puxasse pela perna e ficasse um braço, né? É como se puxasse daqui e sobrasse ali. Então você fica sempre esgarçando a Constituição a partir de um pan-interpretacionismo, que é como no Brasil, infelizmente, se faz a hermenêutica. Eu comecei a minha carreira no magistério superior do direito, depois de vir da filosofia, com a disciplina hermenêutica jurídica. Então, eu fiz uma revisão bibliográfica de praticamente todos os autores que publicam sobre hermenêutica. Isso foi em 2012. Eu tenho que atualizar essa pesquisa. Quando Deus me der um pouco mais de tempo, eu quero fazer isso de novo. Atualizar essa pesquisa sobre hermenêutica jurídica. Impressionante como, na falta de uma metafísica social, na falta de uma unidade moral para fundamentar o direito, que essa unidade moral é garantida pelos bens humanos básicos na teoria da lei natural, do John Finney, na falta do bem comum, a gente perde a comunicação. E por que isso é grave, Thaís? Por que eu me preocupo muito com isso? Porque a gente sabe o que acontece quando se perde a comunicação. O resultado é guerra. O resultado é violência. Porque ou a gente se comunica, e essa é a aposta de Aristóteles, de Tomás de Aquino, de Finis. A aposta é que nós somos seres políticos irracionais. Se a gente negar a nossa politicidade, a nossa sociabilidade, se a gente negar a nossa racionalidade, a nossa capacidade de sentar e resolver, o que é uma audiência judicial? O que é um processo judicial? Senão o esforço real, não retórico no sentido pejorativo, mas o esforço real pelo contraditório, pela ampla defesa, pelo devido processo legal, pela legalidade, pela constitucionalidade, de expressar as nossas razões e chegar a um acordo, a chegar a um resultado que, se não for benéfico para a gente, se a gente não ganhar a causa, que pelo menos a gente, de algum modo, se satisfaça minimamente, se sinta contemplado no seu direito ao devido processo legal. Então, essa é um ideal moral. O direito é um ideal moral na tradição da lei natural. O ideal não no sentido de ser utópico, não no sentido de ser algo assim vago, né? Mas no sentido de ser a busca pela razão pública do bem comum.
Veja, razão pública, bem comum. Pública, comum. É isso que a gente precisa. A religião será privada sob um determinado aspecto. O gozo dos bens, ele é particular, né? Mas ele também tem uma dimensão comum de compartilhamento, de comunicação. É isso que a gente deve buscar. Professor, nós temos aqui mais duas perguntas. A Pedrita está perguntando: podemos então entender que essa decisão é interpretada como adesão ao cristianismo, quando na verdade está garantindo a liberdade de manifestação religiosa? E a pergunta da Isabela Aves: professor Vitor Salles, o senhor acredita que a doutrina jurídica do jusfilósofo Miguel Ayuso possa contribuir com a discussão proposta? Excelentes perguntas. Vamos começar pela da Pedrita. Eu me esforço sempre para ter uma visão dialética de todos os argumentos, isto é, de cercá-lo pelos dois lados, não só os que juridicamente ganharam corpo numa contenda judicial, como no caso dessa ADI, mas em geral para pensar filosoficamente os problemas. E eu entendo muito claramente o argumento, por exemplo, do ministro Barroso, de proteger as religiões minoritárias, proteger os indivíduos ateus, proteger os cidadãos que não professam religião, que não queiram ter religião, que de algum modo renunciam à sua liberdade religiosa, ou cuja liberdade religiosa é vista como uma forma de não interferência. Você não se mete na minha vida religiosa. Eu não quero que ninguém nem fale de religião para mim. Você tem o direito de proceder assim. Por outro lado, o efeito que uma política secularista causa, o efeito que a secularização promovida pelo Estado, porque a secularização é um fenômeno historicamente observado, a partir da Reforma Protestante, sobretudo, mas com a ciência moderna, com o liberalismo político, com as revoluções que caracterizam a modernidade, a Reforma Protestante, a Revolução Científica, a Revolução Francesa, a Revolução Comunista, essas revoluções elas têm uma tendência secularizante. Veja, secularizante. Mas a religião se demonstrou permanecer na vida das pessoas, como eu disse, na União Soviética. O caso da União Soviética é muito impressionante. O caso da Polônia, que foi, primeiro, dominada pelos nazistas, segundo, dominada pelos comunistas, é um caso impressionante. Porque a religião foi impedida, ela foi atrofiada, ela foi tornada clandestina e logo depois ela floresceu com uma força assim, impressionante. Imagina se o esporte fosse proibido e, de repente, o esporte voltasse a ser permitido. Todo mundo ia praticar esporte. Imagina se a música fosse proibida. De repente, a música volta a ser permitida. Todo mundo. Então, o Fins acha que certas coisas são realmente básicas, são realmente humanas. E a religião é um desses casos. Então, se a gente impedir a manifestação religiosa nas escolas públicas, se a gente impedir a manifestação religiosa na política, se a gente impedir a manifestação religiosa nas praças, nos logradouros, nas ruas, a gente vai se opor a um bem humano básico. E não é possível uma justiça qualquer sem o respeito e a garantia dos bens humanos básicos. Os bens humanos básicos são fundamento do bem comum. A justiça tem como finalidade a promoção do bem comum. Então, a meu ver, não é possível, não se deve permitir políticas secularistas ou laicistas. Não se deve, porque, consoante o direito humano, a dignidade da pessoa humana, a centralidade da religião na vida humana, como a de outros bens humanos básicos. Vejam, a pessoa religiosa tem a religião como o que há de religião, não tem problema, o problema é delas. Elas são livres para praticarem ou não praticarem, para saberem ou não saberem. Eu, pessoalmente, em determinado momento, estava estudando filosofia, eu não vivei, eu tenho religião, eu sou religioso, acredito em alguma coisa, que vai acontecer quando eu morrer, eu fui praticar, fui verificar. E foi minha decisão. Da mesma forma, estava namorando com a minha atual esposa,
E quando a gente vai casar, não vai casar, vai casar na igreja, mas tem sacramento, não tem, Cristo está em jogo, não está, é só uma união civil, depois separa ou não. Então, essa pergunta que eu me fiz, ela se fez, ela não se faz. Então, o que para o Estado, o que interessa é que os seres humanos, os indivíduos, tenham autonomia para arquitetar o seu plano de vida. E o seu plano de vida depende dos bens humanos básicos. E os bens humanos básicos devem não só ser, não ser proibidos, mas também promovidos. Isso é muito importante. Eles devem não só não ser proibidos, o que é gravíssimo, como no caso dos estados totalitários, mas também promovidos. Por quê? Porque se imagina uma comunidade indígena, imagina se não houver, eu dou esse exemplo aqui no livro, imagina se não houver uma, na escola da comunidade indígena, o ensino da religião indígena. O Estado vai permitir que se perca a tradição indígena, ele vai ser conivente. Então, imagina um indígena que chega numa escola e que quer, de algum modo, refletir sobre a sua experiência. Ele tem a tradição dele, ele tem a cultura dele, a música dele, a dança dele, ele tem a crença dele. Ele não pode intelectualizá-la, ele não pode compreendê-la, ele não pode conceituá-la. Ele vai aprender na escola alguma coisa de oposto. Ele vai aprender, por exemplo, ciência moderna na escola. Sabe o que a ciência moderna vai dizer para ele? Que isso é um rito. Pessoal, tivemos um probleminha técnico com o professor Victor Salles. Vamos esperar alguns minutos para ver se ele retorna para poder se despedir da gente. E a próxima palestra será acerca de como os juízes devem decidir. E começará logo em breve, assim que esta terminar. Obrigado. Pessoal, só lembrando, aproveitem o desconto do professor Victor Salles. No curso, vocês podem acessar através do portal Dialético. E o desconto que ele concedeu foi no curso Ética, Direitos Humanos e Justiça, né? O desconto de 20% aí com o cupom República. Além disso, a gente colocou aqui no chat também o link do livro do professor, né? Que é A Filosofia do Direito Natural, de John Fins. Então, para quem deseja aí conhecer a respeito da obra de John Fins, é sempre bom a gente ler um comentador, né, antes de se aprofundar na obra, ainda mais por ser uma obra tão complexa, né, como a de John Fins. Então fica aí a indicação do livro do professor, que a gente colocou o link. Vou colocar aqui de novo no chat para vocês. Prontinho. E vamos aguardar mais um pouquinho para ver se o professor retorna para a gente só fazer aqui o encerramento. Deu uma instabilidade na internet dele. Então, bem como a Thaís falou, aproveita a oportunidade, seja para adquirir o livro ou o desconto do curso que o professor Victor nos disponibilizou. O professor Victor é palestrante de relevância nacional, tem uma agenda muito apertada. E ainda assim, ele voluntariamente se dispôs a nos servir, né, de modo que acrescente no conhecimento de todos nós. E, acima de tudo, ainda nos concedeu esse desconto especial
para o República e para o nosso Congresso. Tenho certeza que vocês não irão se arrepender. Os cursos de filosofia do professor Vitor Salles são maravilhosos. Bom, pessoal, então, infelizmente, nós não conseguimos contato com o professor Vitor. Eu acho que a conexão dele. Ele respondeu agora aqui que a conexão dele caiu. Deixa eu ver se ele vai entrar para o encerramento. Bom, então, caiu mesmo a conexão do professor. Então, eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês aqui no nosso primeiro painel desse segundo dia do quinto encontro de pesquisa jurídica do República. Não deixem de aproveitar o desconto no curso do professor, bem como adquirir o livro. E permaneçam conosco, que nós vamos ter outro painel imediatamente depois desse. Muito obrigada. Então é isso, pessoal. Encerramos esse painel, essa conferência, e ficamos com o painel Como os Juízes Devem Decidir, que terá a presença dos doutores Fábio Cardoso Machado, Luciano Tim e Horácio Mouzinho. Fique atentos ao República, que dentro de poucos minutos iremos iniciar. Obrigado.